O barulho do céu. A Fezinha é muito engraçada. Liazinha está tranquila, lendo suas historinhas favoritas. Olha, Tororó, estou amando o livrinho da turminha da Fezinha. As historinhas são tão divertidas. Você também gosta, né? Que bom que estamos juntos. Aqui está para você não ficar com frio, Liazinha. Obrigada, mamãe. Que delícia! Ela amava tomar chocolate quentinho. Acho que vai cair um temporal. Parece que sim, meu amor. Raios e trovões assustaram a Liazinha. Mamãe! Liazinha tinha muito medo de chuva e trovão. Gosto desse barulho. Calma, meu amor. A mamãe está aqui. O trovão só faz barulho no céu. O que foi isso? Foi só o vento batendo na árvore. Mamãe, O que foi, meu amor? tem um monstro ali. Ele tá olhando pra mim. Não existe monstro nenhum aqui. O monstro chegou! Calma, meu amor, vou ver quem é. A chuva tá muito forte lá fora. A Liazinha achou que você era um monstro. Um monstro? Liazinha. Tem alguém aí? Mamãe! Sou eu, Liazinha. Socorro! O monstro da lama! Monstro da lama? Era você? Eu não sou um monstro. Eu achei que a sombra era um monstro. Quando a gente sente muito medo, nosso cérebro inventa coisas assustadoras. Mas nem toda sombra é perigosa. Quando a gente sente medo, até uma sombra parece gigante. É mesmo? Mas sempre é importante respirar fundo e olhar direitinho antes de imaginar o pior. O barulho do céu não parece tão assustador agora. Ainda tá com medo? Um pouquinho. Quando eu fico com medo, eu gosto de conversar com Jesus. Eu sou o monstro da lama! Que imaginação, hein, Liazinha? Eu achei mesmo que era um monstro. Amiguinhos, às vezes nossa imaginação faz a gente achar que uma sombra é um monstro. Mas quando o medo aparecer, lembrem que Jesus sempre cuida de vocês. E amiguinhos, peçam para os papais e mamães se inscreverem aqui na turminha da Fezinha, porque com amor a gente cresce juntinhos.